விளாடு, ரெண்டு பேரும் பால் போட்டு விளாடு. Quem que vai para a escola? Quem? Quero ver. Quem? Corre, corre com o homem que está esperando nós. Corre. Corre que nós vamos perder o balão. Não, não, não. Pode ter um gelado de bola. Estava de frente. Como foi Natal? O ano novo, como se foi? Estava de frente. Macaco não sobrou, não resistiu ao Réveillon. Eu quero ver. Então vamos. Corre, corre. Ah, tá rolando baile de carnaval. Tá presente. Vamos, gordinho. Quero ver. Quero ver. Meu Deus, tem um capetinha nesse ônibus. Rende pera outra canal lá. Rende pera outra cana. Rende pera pera cana. Ah. Depois da outra já ir cá. Ah, dá, dá.